dança aí. Acho que é menor do que essa aí, ó. Lá na dança indígena, o senhor disse que não. Olhei, eu não vi. Rapaz, aquele do aquela de grosso. Aquele dali tá certo. Ali o moleque dançou demais. Ali é o, como é que se diz, é o corpo da dança. Valeu o ingresso que a gente pagou lá. É, todo. Sem a roupa. Vamos dançar dia 26. Dia 26 eu vou lá olhar lá. 26, lá no cais? Lá no cais. Aí a morena lá com a